Irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a esta nossa oração do Rosário. Rezamos como Nossa Senhora aqui pediu. Vamos meditar nesta noite nos mistérios gloriosos. Saúde também todos os irmãos que estão unidos a nós em oração através da internet. O Senhor esteja convosco. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, il Signore sia con voi. Queridos hermanos e hermanas de língua espanhola, il Signore esteja con vós outros. Vamos acender as nossas velas no círio. Não acendemos as nossas velas numa vela qualquer, nem acendemos a nossa vela numa luz qualquer. Acendemos a nossa vela na luz que é Cristo. Esta vela acesa significa Cristo ressuscitado, Cristo que está vivo, Cristo que é a luz do mundo. Ele é a nossa luz e por isso acendemos as nossas velas nesta vela. Acendemos a nossa luz na luz que é Cristo. Acendemos a nossa fé no Senhor Jesus. Ao acendermos as nossas velas, guardemos a distância de segurança e cantemos. Que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado. Dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Páscoa, eis a
No primeiro mistério contemplamos a ressurreição de Jesus. No Evangelho segundo São Lucas, no primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens entrados resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou." Vamos pedir neste mistério, para todos nós, o dom da fé, para que pela fé acreditemos sempre que o Senhor está vivo, que Ele venceu a morte, que Ele vence todo o medo, que Ele vence todo o pecado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Neste toda eternidade.
No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos, y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Pedimos neste mistério para todos nós o dom da alegria. O Senhor Jesus prometeu uma alegria que ninguém nos pode tirar. Essa alegria é Ele mesmo, que vive em nós, que nos dá força, que nos dá coragem e que nos dá paz. Pedimos este dom para nós e também para todos os nossos irmãos que nesta hora mais sofrem, que estão mais desanimados, que estão mais sós. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo. Dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo, que se iam dividindo, e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Vamos pedir neste mistério, para todos nós, o dom do perdão, para que possamos perdoar a quem nos ofende, para que possamos levar a paz a todos, para que possamos dar o amor que os nossos irmãos precisam. O perdão pode curar muitas mágoas, pode curar muitas feridas. Peçamos ao Espírito Santo que nos dê a todos este dom. Peçamos ao Espírito Santo que nos dê a todos a força de sermos construtores da paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado.
Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Maria ao céu em corpo e alma. Da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Neste mistério, pedimos para todos nós o dom da esperança. A esperança ensina-nos que a nossa vida está em Deus, que nós caminhamos para o céu, que o céu é a nossa pátria. Pedimos ao Senhor o dom da esperança, para vivermos neste mundo com os olhos postos no céu, para vivermos neste mundo com a certeza de que Ele nos ama, nos abençoa, nos abraça e nos guia sempre. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Do Apocalipse de São João. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Pedimos neste mistério para todos nós o dom da paciência. Paciência na doença, paciência na família, paciência na cruz de todos os dias, paciência na pandemia, a paciência que é confiança, confiando em Deus que tudo está nas suas mãos, que tudo está no seu coração. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos da Índia, numa língua própria da Índia, a que vamos responder pedindo também por todos os nossos irmãos que sofrem pela sua fé. Sorgastanai ഞങ്ങളുടെ പിതാവേ അങ്ങയുടെ നാമം പൂജിതമാകണമേ അങ്ങയുടെ രാജ്യം വരണമേ അങ്ങയുടെ തിരുമനസ്സ് സ്വർഗ്ഗത്തിലെ പോലെ ഭൂമിയിലുമാകണമേ. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സുസ്തി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സുസ്തി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സുസ്തി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സുസ്തി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സുസ്തി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു
നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്തുതിയേ കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളെല്ലാം അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിന് ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്തുതിയേ കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളെല്ലാം അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിന് ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്തുതിയേ കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളെല്ലാം അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിന് ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്തുതിയേ കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളെല്ലാം അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിന് ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്തുതിയേ കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളെല്ലാം അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിന് ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. Os que desejarem podem acompanhar o andor de Nossa Senhora, atrás da cruz luminosa, respeitando as distâncias de segurança e todas as normas que nos são pedidas. Vamos caminhar atrás da cruz, porque no mundo somos guiados pela cruz do Senhor. O Senhor dá-nos a sua cruz como luz que nos guia, como luz que nos diz para onde é o nosso caminho, para onde é a nossa meta. Seguindo a cruz, protegidos pela Santa Mãe, cantemos com fé, cantemos com alegria.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pecheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por il Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Entreguemos à Santa Mãe de Deus todas as nossas intenções. Entreguemos as intenções dos nossos irmãos que rezam conosco através da internet. Entreguemos à Santa Mãe de Deus todas as intenções que são confiadas a este santuário, que no seu coração imaculado ela guarde os nossos pedidos e por nós os leve a Jesus. Cantemos. Com doces palavras.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e piedade se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Voltemo-nos agora, todos, para a imagem de Nossa Senhora, para assim, olhando para ela, pedindo que ela nos leve a Jesus, que ela seja para nós a força que precisamos neste vale de lágrimas, que é o nosso mundo, como vamos cantar em latim. Cantemos todos com fé e confiança. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Façamos silêncio neste lugar de oração, para todos vós, irmãos, e para todos os nossos irmãos que rezaram conosco através da internet uma santa noite. Bendigamos ao Senhor. Amém.